Jean, vou falar do meu jeito. É uma emoção. Eu vejo assim o ato reunido, o Brasil. Eu digo Brasil, pra mim não achar que é só a criança, mas tem pessoas que escolheram o ato para viver e para trabalhar. Para mim é emocionante. Eu quero que esse estado cada vez mais possa progredir, que as pessoas possam mostrar os potenciais que elas têm, as empresas. E ao mesmo tempo, é agradecer a Deus mesmo. Eu não tenho dúvida, lembre-se de todas as minhas entrevistas, que já deu certo, e vai ter um êxito, vai ter sucesso e vai dar. E nós vamos num balanço final, eu vou mostrar para vocês, e a expectativa é quase mais do que foi ano passado. Mais, quando eu digo, mais de 50%. Olha, governador, assim como o cinegrafista fez eu tirar o chapéu, o senhor vou ter que tirar mesmo, olha aí. Aliás, não só eu, mas acredito que o arqueano, todas as crianças que fazem parte do nosso estado, tira o chapéu pro senhor. Parabéns, viu? Não, rapaz, é juntos. Eu quero agradecer a vocês da imprensa, que fez um papel fundamental em divulgar e mostrar nossas empresas, porque o Acre é enjoado. E eu sou enjoado igual o Acre. Então nós temos que fazer coisas boas e mostrar que nós não precisamos estar disputando o enxado. O potencial é as pessoas.
States to the wind at last. Mama's coffee's brewing, ain't no time to let it pass. Grab my hat and boots, head out to the fields. A simple life of labor, but it's how I always feel. The old truck's rumbling, hit the gravel road. With every mile I'm closer to the places that I know. The AM station's cracking, playing songs of yesteryear. Country roads and radio, they're the things that keep me near. Country roads and radio, they got me back home. And no matter where I roam, I know I'm not alone. With hearts of Tennessee and winds that freely blow. Country roads and radio, they always let me know. Sun is setting slowly, casting shadows long, in the hum of the evening, it's how I feel so.